Bom dia a todos. Bom dia, senhores deputados, senhoras deputadas, servidores, todos que estão nos acompanhando também na TV Alerge. A pedido do nosso presidente da Comissão de Constituição e Justiça, Rodrigo Amorim, que precisou se atrasar um pouco, declaro aberto, então, assumo aqui a presidência nesse momento e declaro aberto os trabalhos desta comissão. E por uma solicitação também, nós vamos iniciar os trabalhos desta comissão pelo item 1 e não pelas questões de ordem. Então, o item 1 da pauta são as emendas de plenário, começando em que, sob a relatoria do deputado Rodrigo Amorim. Emendas de plenário, projeto de lei número 3.094, de 2024, de autoria da mesa diretora, que altera os dispositivos. Me perdoe, estou recebendo a informação aqui da assessoria do deputado Rodrigo Amorim, que precisamos começar pelo item 2 da pauta. Então, uma questão de ordem aqui, chamando os trabalhos à ordem, para iniciar pelo item 2, que é sobre, inclusive, a minha relatoria. Então, é emenda de plenário ao projeto de lei número 4.137, de 2018, de autoria dos deputados Carlos Macedo e Márcio Pacheco, que dispõe sobre a inclusão de medidas de conscientização, prevenção e combate à erotização infantil, sexualização precoce das... Deixa eu tirar aqui, que nas escolas públicas do Estado. Parecer favorável com subemenda à emenda para discutir. Não havendo quem queira... Presidente. Pois não. Bom dia. Bom dia. Saudações ecoespirituais. Sempre. Deixa eu dizer, eu pedi vista e devolvi sem voto, a minha assessoria viu que essa emenda de plenário estava em consonância com a ECA, com o Estatuto. Mas a Comissão de Educação apresentou emendas que aperfeiçoam o PL. Né? Então, eu não sei se a gente está aqui com a... Cadê a emenda da Comissão de Educação? Seria essa subemenda? É a subemenda. Adiciona o artigo onde couber com a seguinte redação. Artigo. Fica proibido nas escolas públicas e privadas no âmbito do Estado do Rio de Janeiro a apresentação de danças que abordem, permitam e incentivem a sexualização precoce de crianças e adolescentes. Bom. Era só uma questão de texto mesmo. Proíbe-se, fica proibido. Não é isso? Vocês se referem a qual emenda especificamente? Não, é essa subemenda, né? Eu acho que seria... Não sei qual é a posição de vocês, assim, mas isso tudo dá margem a tanta interpretação. Eu fico pensando, a deputada Élica Takimoto, as interpretações disso. Porque, por exemplo, tem... vou dar um exemplo concreto. Anteontem, eu vi no Instagram da nossa deputada Renata Souza uma coisa que eu achei incrível. Ela com a sua barriga fazendo uma dança, que eu até brinquei chamando de dança do ventre, e, no fundo, celebrando o bebê que vem aí. Né? E, em suma, no ritmo, etc. Eu achei isso lindo. Né? Ela curtindo a sua barrigona e curtindo a filhinha que vem por aí. Essa ideia de abordem... quer dizer, a sensualidade faz parte da vida das pessoas, é diferente da pornografia. Eu acho que essa, deputada Célia Jordão, nós já conversamos sobre isso, há uma diferença entre a sensualidade e a pornografia. Você vai ver várias danças no municipal que
Não, o casal, o padedê, que está lá dançando, e realmente é uma coisa altamente sensual. E não é pornográfica. E a gente sabe exatamente o que é a pornografia. Você simular situações, em suma, impróprias para as crianças. Então, eu não sei qual é a visão de vocês, mas eu fico incomodado, porque essa questão da teocracia, né, acaba querendo impor a toda a sociedade conceitos que deveriam ser apenas de uma determinada religião ou de um determinado setor e acabam levando... Há países onde os gays são mortos, onde as mulheres sem véu são apedrejadas. Então, eu acho, presidente, que caberia uma diferenciação entre o que é a sensualidade, que faz parte dos quadros, da dança, de tudo, faz parte da vida, e o que é a pornografia, que realmente é algo que não se deve incentivar. Eu tiraria, portanto, essa expressão, abordem, e deixaria que incentivem a sexualização precoce de crianças e adolescentes. Porque acho que isso pode dar margem a um moralismo e a uma censura indevidas. É apenas uma opinião minha. Posso ser convencido do contrário. A minha sugestão era tirar o abordem e deixar o incentivo em a sexualização precoce. Apenas uma opinião. Deputado Vinícius. Senhor presidente. Eu quero discutir também a palavra. Senhor presidente, eu entendi o ponto do deputado Carlos Mink, mas o projeto não fala, aqui em subemenda, não fala em sensualização, fala em sexualização. E realmente a sexualização, ela é não só indesejada, como vedada praticamente pelo ordenamento jurídico, pelo Estatuto da Criança e do Adolescente. Talvez o que o deputado Carlos Mink esteja se incomodando seja com a tessitura aqui do texto, porque tá muito aberto. Dizer o que é e o que não é sexualização, mas também definir isso não é uma tarefa fácil. Até no artigo 2º... Há uma definição que eu também concordo, com toda complexidade do tema. Existem algumas questões que são subjetivas e de entendimento particular. O deputado Mink citou a questão que eu, com todo o respeito, discordo da opinião de Vossa Excelência, porque eu acho que não é só uma questão teocrática. Eu acho que tem uma questão de postura daquilo que se entende pessoalmente por moral e por definição de educação da sua própria, do seu próprio contexto familiar. Então, aí são questões e que nós temos que respeitar. Pessoas pensam diferente. Tem a decisão de agir com os seus filhos da maneira que quiser. A questão que se define aqui é, na escola pública, é preciso ter alguns cuidados que, na medida deste cuidado que precisamos ter com todos, há um parâmetro de... que nós precisamos entender como sociedade como adequado. Difícil estabelecer, por isso que no artigo 2º diz aqui, entende-se por erotização infantil a sexualização precoce, como bem disse o deputado Vinícius. Nós não estamos falando da sensualização, na medida, por exemplo, como disse o deputado Carlos Mink, a dança do ventre, que é uma dança sensual, mas com toda a situação ela não se mostra pornográfica, né? Difícil dizer a que ponto isso pode ser exposto, até em que idade. Eu não vou discutir isso aqui. O que nós estamos falando é de sexualização precoce, ato sexual, que é isso, né? Prática, exposição prematura de conteúdos sexuais, estímulos e comportamentos, indivíduos. Há indivíduos que não têm maturidade suficiente para a compreensão e elaboração dessas questões. Você me permite uma brevíssima parte? Pois não. Serei breve. Primeiro, quando eu falei de teocracia, eu não me referi ao seu projeto. Eu falei especificamente de sociedades que matam gays e apedrejam mulheres porque não usam véus. Eu falei concordo isso em gênero e moral. Agora, por exemplo, a minha pergunta, já que Vossa Excelência é coautor... Não é Vossa Excelência. Não, é o Márcio. É o seu irmão gêmeo, é verdade. Vossa Excelência, digamos assim, tem uma afinidade familiar com o coautor do projeto. Vou dar um exemplo. Há uma discussão, que não é essa, sobre educação sexual nas escolas. Sim.
eu sou daqueles que defendo muito. E acho que até é uma forma de evitar estupro, evitar aborto, evitar não sei quantos. E, curiosamente, pessoas que condenam completamente o aborto em qualquer circunstância acabam também sendo contra a educação sexual. Então, vamos lá. A educação sexual. A educação sexual, se houver, e quando houver, e eu acho muito bom que haja, para evitar estupro, para evitar gravidez precoce, para evitar doenças sexualmente transmissíveis. No dia que houver educação sexual nas escolas, é claro que vai estar se falando de sexo. Vai estar se mostrando um órgão sexual, como é que engravida, como é que pega uma doença sexualmente transmissível. Então, o que eu quero dizer, eu entendo bem que, por exemplo, eu acho que deveria... a sexualização precoce, eu concordo que isso é vedado. Né? Você pegar uma criança de 6, 7, 8 anos e mostrar uma coisa assim, as pessoas transando e não sei quantos, é completamente indevido. É completamente indevido. Agora, eu acho que isso não pode ser confundido, por exemplo, com a educação sexual, que eu acho que é algo que informa e previne. E eu tenho medo que essa situação de sexualização, quer dizer, há uma diferença entre sexualização e sensualidade. E há uma diferença entre sexualização e educação sexual, que você fala da sexualidade até para dar instrumento para a menina se prevenir de várias coisas, como as doenças sexualmente transmissíveis e a gravidez precoce. Presidente. Desculpa, como era uma parte ainda, era uma parte... Era uma parte da parte. Primeiro, saudar o nosso presidente. Obrigado. Da comissão, deputado Rodrigo Amorim, então já passo a presidência ao nosso presidente. Mas só para concordar com Vossa Excelência, eu queria dizer que eu também sou a favor da educação sexual nas escolas. Maravilha. Eu também sou a favor. A questão toda é a definição do tempo certo, no momento certo e da forma certa. Educação sexual não é sexualização. E Vossa Excelência disse isso, e eu concordo. Acho que a escola precisa ser apoio à família. E ela pode ser um instrumento de apoio à família, que em muitos momentos é a base, precisa ser a base da educação do seu filho. E a escola, ela é suporte, ela é um instrumento. E ela pode ajudar, sim, nesse processo. Agora, desde que seja feito da forma certa, com profissionais adequados, da adequada idade, com os profissionais da saúde envolvidos, e não... E aí, me permita, que eu acho que... E foi exatamente... E é para combater, por exemplo, a eguinha Pocotó. Nós estamos falando disso. O cavalo taladão. São situações... Aí é acordo. Que nós queremos coibir. Quer dizer, numa escola municipal, você tem lá uma dança, que pago, inclusive, pelo município, para um grupo de dançarinos que estão de longe falando de educação sexual para criança, não é? Causando o quê? Na mente dessas pobres e inocentes crianças que estão ali. Então, eu concordo com a excelência. Se a gente está falando de educação sexual, com profissionais, com médicos, com psicólogos, e há de se fazer um debate, e eu sou o incentivador desse debate, para que nós tenhamos, de fato, um processo onde mostre e seja, de fato, suporte e ajuda as crianças a se desenvolverem. Agora... Eu convido Vossa Excelência e todos os outros para fazermos um projeto conjunto de educação sexual. Não há dúvida. Eu acho que é importante e ajuda muito a coautoria. A fazer com que nós tenhamos uma sociedade cada vez mais informada, bem informada. Presidente. Obrigado. Deputado Luiz Paulo. Depois de uma hora e meia aqui de colóquio entre o Márcio Pacheco e o Mink. Márcio Pacheco e Miguel estava aqui. Você me perdoa. Eu não acredito nisso, mas se eu pudesse dizer, eu estaria incorporado. Não, mas como eu não acredito nessa questão, é uma coisa de espiritual, não, quase. Você me perdoe, você não poderia estar incorporado, não. Porque seu irmão é vivo. Tá bom, então, por isso. Tá vendo? Eu não entendo dessa questão, não entendo. Só se incorpora espírito. Ele ainda está na matéria, graças ao bom Deus. Graças a Deus, graças a Deus. Vamos embora, vamos prosseguir. Mas, senhor presidente. Eu acho que a gente está saindo totalmente do tema da CCJ, que é forma.
e não mérito. A gente está discutindo intensamente mérito. Bom, não vou entrar na discussão, porque, em princípio, não vejo por que ter espetáculos sem discutir o termo erótico, né, em nenhuma escola. Até porque, o que é erótico? Erótico para um não é para outro. Né? Ainda mais, a gente não consegue pensar isso com cabeça de criança, porque nós somos adultos. Né? A gente querer... O que é a imaginação da criança é muito superior à nossa hoje, porque a gente está totalmente bloqueado nos nossos neurônios pelos preconceitos da sociedade. Mas na forma, senhor presidente, e aí, deputado Fred Pacheco, a emenda está errada. Veja só, apresentou-se uma subemenda a uma emenda, criando um artigo que diz: fica proibido nas escolas públicas e privadas, papapá. E a emenda dispõe sobre a inclusão de medidas de conscientização nas escolas públicas. Você não pode ter uma emenda contrária à emenda. Eu não estou discutindo. A subemenda está. Abriu para as escolas privadas, contrariando a emenda do projeto. Então, eu estou aqui. Eu estou sendo contrário à emenda exatamente por causa. Tanto faz voto, seria contrário à emenda. Porque ele, para modificar, ele teria que fazer duas emendas: modificar a emenda e modificar o artigo 1º. Concordo com você. E não criar um novo artigo, senão vai ficar um saco de gato isso aí. Entendeu, presidente? O presidente também não entendeu. Sim, sim, compreendi. Perfeito, tem que trocar a emenda. Concordo. Deputado, já passando aqui para a minha assessoria, tem que alterar realmente, foi... Tá, então, eu queria adequar aqui a questão. Obrigado. Tirar de pauta, consertar isso. Também concordo. Retirando de pauta. Eu apresentaria um voto diferente, contrário à emenda. Não, mas ele está retirando de pauta. Vou retirar de pauta, tá, para poder fazer as correções e a gente devolve em seguida. Passar a palavra ao deputado Flávio Serafini. Presidente, acho que esse projeto é um projeto que pode nos provocar um debate interessante, devido ao nível de maturidade que a gente tem conseguido alcançar em algumas discussões aqui na CCJ. Porque eu acho assim, é evidente que todos nós aqui somos contra a erotização e a sexualização infantil. Né? Por exemplo, eu acho que todos nós aqui achamos que aquele episódio do cavalo taradão foi um episódio, obviamente, completamente inadequado para ser trabalhado naquela faixa etária em que ele foi inserido, né, por trazer um conteúdo de teor sexual para crianças, né, de forma, né, absolutamente imprópria. O projeto original ele trata de maneira genérica, né, de proibir a erotização e a sexualização infantil. É uma ideia que também, em tese, genericamente, a gente concorda. Só que ele não define uma série de conceitos que ele trabalha. Se a gente for à legislação, a legislação garante uma segurança com que eu tenho de preocupação, que de alguma forma partilhe com que o deputado Carlos Mink trabalha. Por exemplo, algum grau de conteúdo sensual, né, ou que aborde a questão da sexualidade com adolescentes, mais que razoável, é necessário, porque eles estão entrando na idade onde passam a ter contato com a vida sexual, e ter algum tipo de abordagem no espaço educacional, que é o espaço da educação formal, contribui com o seu processo formativo de vida. Obviamente, isso tem que ser planejado, tem que ser adequado, e isso não é, de forma alguma, estimular sexualização ou erotização, inclusive de adolescentes, que não devem ser estimulados a esse tipo de prática no ambiente escolar. Né? A vida já nos gera uma série de estímulos que não precisam ser realizados no ambiente escolar. O projeto não trabalha qual é o conceito de infância, mas a gente tem uma legislação que define que criança vai até 12 anos. Então, isso aqui, por exemplo, não teria praticamente nenhum efeito prático em nenhuma escola da rede estadual, porque a gente só tem os colégios de aplicação que têm estudantes nessa faixa etária. Pegaria os municípios, como a regra geral,
inclusive, nesse caso, incidindo sobre os sistemas municipais de educação, né? É uma lei que a gente está fazendo, imaginando que vai ter essa presunção de se inserir, inclusive, nos sistemas municipais. E creches, unidades de educação infantil, primeiro segmento de ensino fundamental, públicos e privados. Essa seria a abrangência que teria. Só que o projeto também ele não define de forma clara o que é erotização e sexualização. Ele tem esse parágrafo aqui que diz o seguinte: entende-se por erotização, sexualização precoce, a prática de exposição prematura de conteúdos, estímulos e comportamento a indivíduos que ainda não têm maturidade suficiente para compreensão e elaboração de tais ações. Eu acho que aqui, por exemplo, caberia a palavra sexuais, né? Exposição prematura de conteúdos, estímulos e comportamentos sexuais. Porque aqui não está dando, na definição, não está sequer dando recorte de que são comportamentos, estímulos e abordagens sexuais. Parece uma coisa genérica. Todo tipo de conteúdo, abordagem que não é adequado à idade seria considerado uma erotização infantil, não, sexualização precoce. E acho também que caberia um parágrafo que excepcionalizasse nos casos, né, aí, se a gente tivesse o entendimento que infância até 12 anos e colocasse isso na lei, não precisa. Se ficar genericamente, talvez fosse importante ter um parágrafo definindo com clareza que se excepcionaliza as abordagens de educação sexual com adolescentes e de prevenção à violência sexual no caso da infância. A rede estadual agora, presidente, não sei se você nem está acompanhando, está fazendo uma grande abordagem em dezenas de escolas de prevenção à violência sexual. Como nas nossas escolas praticamente não tem crianças, mas onde tem criança está fazendo com crianças. Por exemplo, nos colégios de aplicação estão sendo feitos, mas o foco são profissionais da educação e estudantes do ensino médio que estão se formando nos cursos normais. Né, que são também adolescentes, em formação, estão tendo acesso a esses conteúdos. Eu acho que isso é importante ser excepcionalizado. As abordagens de combate à violência e as abordagens, no caso dos adolescentes, de educação sexual. Violência, DST, gravidez precoce. Pode ser emenda em plenário também. Perfeito. Não havendo quem queira discutir... Encerrada a discussão, qual foi o acordo que chegamos? Tinha retirado de pauta? Foi. Inclusive, presidente, só queria dizer para o deputado Fred Pacheco. É só não esquecer que também já tem um parecer com emendas da Comissão de educação. É só não esquecer disso. É isso que eu falei, eu não achei que foi isso. Pode deixar. Mas o só para o Fred Pacheco, quando for mexer, eu depois fiquei prestando atenção no que disse o Luiz Paulo e concordando muito com ele. Porque o projeto original dispõe sobre a inclusão de medidas de conscientização, prevenção e combate. E essa subemenda que a gente está analisando diz: fica proibido nas escolas públicas e privadas. Então, eu acho muito melhor a formulação inicial do projeto. Mas tudo bem, Vossa Excelência vai analisar. E depois a gente também pode, dessa linha do Flávio Serafini, que eu falei antes, fazer emendas no plenário. Sim. E Vossa Excelência já concordou que a educação sexual dada corretamente, na idade certa, era... é uma coisa altamente positiva e nada tem a ver com erotização. Exatamente. Perfeito. Então, o projeto retirado de pauta, mas com compromisso de retornar, um projeto importante. Parabenizar a todos pela discussão. Eu passo ao item 3 da pauta. Na realidade, projetos de minha relatoria. Trata-se do PL 2506 de 23, de autoria do deputado Andrezinho Siciliano, que cria o programa audiovisual como ferramenta pedagógica na rede estadual de educação do Estado do Rio de Janeiro. Parecer pela constitucionalidade com emendas, em discussão. Presidente. Para discutir, deputada Élica Takimoto. Eu gostaria de pedir vista desse projeto, por favor. Projeto com vistas, então, definida para o gabinete da deputada Élica Takimoto. Item 4 da pauta. Projeto de lei 2781 de 23, de autoria do deputado Jair Bittencourt, que denomina Mercado Vereador Manuel do Pote e o Mercado Produtor Ceasa, localizado no município de Nova Friburgo. Parecer pela juridicidade, em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão em votação. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovados 5 da pauta. PL 3457 de 24, de autoria do deputado Thiago Gagliasso, que assegura o direito à permanência de até 2 acompanhantes às pessoas com transtorno do espectro autista, TEA,
e síndrome de Down nas instituições hospitalares do Estado do Rio de Janeiro. O parecer é pela constitucionalidade. Para discutir, presidente. Para discutir, deputado Carlos Mink, deputada Célia. Presidente, nossa assessoria aqui viu a lei 3.613 de 2001, que dispõe sobre os direitos dos usuários do serviço da outras providências. No artigo 2º dessa lei, que está aqui em destaque, ele fala exatamente essa questão, né? A quarta. É, acho que é 3613, né? É, também era nesse sentido, só um enquanto era a 7.329 de 2016, a lei tá em que vigor, já garante deputado, um sim, acompanhante. Tá, então, eu vou... É para discutir a prejudicabilidade. Então, até para dar celeridade, então, eu vou pedir venha retirada, aqui ao colegiado. Não, retirada não, eu vou alterar o parecer pela prejudicabilidade. Ah, tá bom. De fato, se há a lei anterior, tem ainda de que 16 seja também. Meritória, cabe ao autor mudar a lei anterior para botar quantos acompanhantes acha que deve, acho pertinente. Mas tem que preservar a capacidade de legislar do legislador anterior. Então, é um zelo que a gente tem tido na CCJ e é importante que a gente possa ter atenção a isso e respeito aos demais legisladores. Então, altero meu parecer pela prejudicabilidade. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores que aprovam o novo parecer pela prejudicabilidade, permaneçam como estão, aprovado, o projeto foi prejudicado. Item 6 da pauta, projeto de lei 6044-22, de autoria do deputado Anderson Moraes. Altera a lei 7174 de 2015, que dispõe sobre o imposto sobre a transmissão causa-morte e doação de quaisquer bens ou direitos, ITD, de competência do Estado do Rio de Janeiro, na forma que menciona. A relatoria é do deputado doutor Serginho, o parecer que está acostado é pela constitucionalidade. Em discussão, presidente, para discutir, deputado Luiz Paulo. Presidente, eu gosto muito do mérito do projeto, porque defende a pessoa idosa e com renda inferior a 5 salários mínimos. Então, em relação ao mérito, indubitável. Mas tem questões relativas à LRF e também ao RRF. Então, e é o ADCT, 113. A sugestão de Vossa Excelência é pela inconstitucionalidade, né? Não, eu primeiro vou pedir vista em homenagem ao autor, que hoje tem um status de secretário de Estado, né? Não, mas é que o mérito é muito bom. Eu vou ver se tem algum convênio, não é Confaz, não, alguma forma. Sim. Porque convênio Confaz é sobre ICMS, né? Mas já antecipo, deputado Luiz Paulo, que Vossa Excelência talvez seja o deputado. Mas afeto às pautas orçamentárias e tributárias. Eu não tenho problema nenhum de... Eu li o parecer que está acostado aos autos já da lavra do deputado doutor Serginho, mas a gente pode alterar a relatoria aqui, se for o caso da inconstitucionalidade em respeito à terra. Eu só vou tentar salvar, mas acho muito pouco provável. Perfeito. Muito pouco provável. Então, retirar de pauta o projeto com vista deferida para o gabinete do deputado Luiz Paulo. 7 da pauta, projeto de lei 1566 de 23, de autoria da deputada Verônica Lima, que institui o Programa Estadual de Educação Patrimonial e dá outras providências. Parecer é pela constitucionalidade. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão e em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. 8 da pauta, projeto de lei 2983 de 24, de autoria do deputado Fred Pacheco, que assegura aos profissionais de educação física o pagamento de meia entrada em eventos esportivos. O parecer é pela constitucionalidade. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Item 9 da pauta, o PL 48, deputado Carlos Meire. Não, era só uma sugestão aqui, como o autor está aqui conosco, mas isso pode ser para o plenário. Sim. É, porque aí seria para acrescentar uma coisa, em eventos realizados em estabelecimentos públicos ou aqueles patrocinados com recursos públicos, que a gente tem usado. Perfeito. Essa história e amplia o seu projeto. Como a gente já propôs o resultado, a gente faz em plenário. Podia ser em plenário, mas essa é uma sugestão para ampliar o seu alcance. Já acato a sua sugestão. Acho muito boa e quero saudar, agradecer aos senhores, e acho que é uma excelente discussão também para os profissionais que cada vez mais têm ajudado a gente já dar qualidade de vida. Outros temas que a gente faz, público ou fizemos recentemente no projeto da deputada Índia. Exatamente. Acho que com coautoria com o deputado Delaroy, se não me engano. Isso, nós ampliamos. Perfeito. Perfeito, obrigado. Item 9 da pauta, projeto de lei 4838 de 21, de autoria do deputado Rodrigo Amorim, que declara como área de preservação ambiental
a APA Floresta da Tijuca, incluindo a área de amortecimento, totalizando o perímetro total de 88,89 quilômetros no estado do Rio de Janeiro e da outras providências. Parecer, deputado Fred Pacheco. Parecer pela constitucionalidade. Para discutir. Para discutir. Discutir também. Não é, na verdade, não é nem discussão. Só rememorar aqui, talvez, ao deputado Mink. Esse projeto surgiu com uma polêmica ali na Tijuca. E eu, uma vez, liguei para o deputado Mink e tive uma aula de mais de uma hora ao telefone sobre o que é área de amortecimento, o que é área de preservação, quais as competências estaduais e federais. E aí o deputado Mink, como grande expert no assunto e ministro do meio ambiente celebrado, me explicou exatamente o que funcionava. Então foi um projeto quase que construído a quatro mãos com o deputado Mink, depois da aula que ele deu sobre o tema. E ali nasceu a ideia da proposta do projeto, e a quem eu reconheço aqui e agradeço o magistério naquela oportunidade. Para discutir, deputado Luiz Paulo, depois deputado Mink. Presidente, eu também me inscrevo. Cozolino. Não estou entrando no mérito da importância das áreas de amortecimento em relação à nossa salvadora floresta da Tijuca, a maior floresta urbana, quiçá, do mundo, que foi objeto de um projeto salvador de reflorestamento para debelar a devastação que fizeram nela com a plantação do café. Carlos Mink é o estudioso desse assunto. A minha questão é de forma. O senhor fala um perímetro total de 88,89 quilômetros. É um bocado de quilômetros. Sim, é um perímetro. Em geral, quando a gente faz uma área de amortecimento, uma área de preservação, esse perímetro tem que vir amarrado com coordenadas UTM. Perfeito. Porque senão ele fica solto no ar. Perfeito. Esses 89 quilômetros pode rodar para um lado, rodar para o outro. Perfeito. E se rodar errado, pode ser um desastre. Então, o que eu ia sugerir a Vossa Excelência é que o INEA, não é falar sobre o mérito, não, pudesse definir esse perímetro com coordenadas UTM. Não, é porque senão ele vai ficar solto, quer dizer, vai ser um projeto que efetivamente ele não vai poder ser aplicado. Não sei se o Mink concorda. Perfeito. Deputado Mink. Deputado Mink, deputado Pasolini, deputada Célia. Deputado presidente Rodrigo Amorim, o projeto é bom, preserva a encosta. Que a gente fica sempre dizendo: vai chover, vai deslizar, vai morrer e não faz nada, e continua autorizando em prédios, empreendimentos, e depois põe a culpa nas divindades aí das chuvas. Né? Agora, a minha questão é o seguinte: eu acho, deputada Amorim, que seria melhor se realmente a área de amortecimento, porque quando você inclui o próprio parque, né? A área de preservação ambiental, a floresta da Tijuca, incluindo a... O que acontece? O parque já é uma unidade de conservação. Floresta também. É a floresta. Perfeito, alterar isso. Então, o que acontece? Um parque nacional da floresta da Tijuca é super protegido, como qualquer parque, só pode ter visitação, pesquisa, não pode construir absolutamente nada. Então, quando você sobrepõe uma APA que é menos rigorosa que o parque, não é adequado. Mas sim é adequado para a área de preservação, de amortecimento. E aí, deputado Luiz Paulo, Vossa Excelência que falou sobre isso, e tem razão, no georreferenciamento, eu criei vários parques, sempre vejo antes com INEA, para ter o mapinha georreferenciado, etc. No caso, isso poderia se resolver ou da forma que o deputado Luiz Paulo propõe, ou outra, porque a área de amortecimento ela já existe, está georreferenciada. Se Vossa Excelência puxar o que já existe, eu excluiria o parque, poria só a área de amortecimento e poria os limites já definidos para a área de amortecimento. Esse limite
Já existe, definido. Já está definido. Mas então, definido, você... tem que dizer o local que ele está definido. Sim, está definido no sistema Snook, quando criou o parque e a área de abordagem. Sim, mas tem que referir o projeto. Tem que referir. Deputado Mink, se a Vossa Excelência aceitar uma sugestão, na verdade um pedido, antes de passar a palavra ao deputado Cozolino e deputada Célia, propor aqui o relator é o deputado Fred, né? Que a gente, então, altere pela constitucionalidade com emendas para fazer a alteração tanto na emenda quanto no texto do projeto, para incluir o texto que Vossa Excelência está dizendo. Isso. E se Vossa Excelência pode ajudar na construção desse anexo. Ajudo com prazer. Exclui o parque e coloca o limite já definido para a área de amortecimento que consta em... E aí definir, perfeito, como diz o Luiz Paulo, exatamente onde consta esse limite. Ele não precisa reproduzir, perfeito, porque ele já lá está. Eu me disponho. Deputado Cozolino. Senhor presidente, a Lei Federal 9.985 de 2000, que regulamenta e institui o Sistema Nacional de Unidades de Conservação da Natureza, dispõe no artigo 22, parágrafo 2º, que a unidade de uma unidade de conservação deve ser precedida de estudos técnicos e de consulta pública, que permitam identificar a localização, a dimensão e os limites mais adequados para a unidade. Eu não sei se, nesse caso, houve a consulta pública e em que fase ela teria que ocorrer. Na verdade, deputado, e se houve os estudos técnicos. Na verdade, a consulta pública e os estudos técnicos se referem, como bem disse Vossa Excelência, à área de proteção, a APA. Uhum. E aí tem que ter todo esse critério estabelecido. E, de fato, a área da floresta, do parque, ela já é tombada e preservada por lei. Então, atende os requisitos perfeitamente da lei federal. O que a gente está ampliando, na verdade, não é nem ampliar em relação à lei federal, é reconhecer como área de preservação estadual a área de amortecimento, que é o que tem causado esses transtornos, como bem disse o deputado Mink. Então, por isso que assiste mais ainda a razão com esses argumentos de Vossa Excelência, o que trouxe o deputado Mink, que a gente tem que tirar a área de a APA do próprio parque para não gerar essa dúvida, inclusive, e fazer a lei estadual, produzir a lei estadual exclusiva para o amortecimento, não é isso? Exatamente. É nesse sentido aí, dessa forma, não fere a lei federal. Entendi, obrigado. Deputada Célia. Dentro mesmo da linha dos apontamentos do deputado Mink, deputado Cozolino, eu também ia fazer menção aqui ao artigo 22, mas também outros artigos da SNUC. A APA, como bem disse o deputado Mink, ela já é uma área em que prevê certa ocupação urbana, né? Então, quando ela se insere dentro de uma área que é de proteção integral, ela não tem acolhida, né? Porque aí realmente vem a flexibilizar essa questão. Eu acho que foi nessa linha que o deputado Mink quis colocar que era necessária essa separação. E o estudo técnico, né? Embora lá já haja a existência de outras unidades de preservação, de conservação, eu acho que a sugestão do deputado Luiz Paulo, né, para que o INEA ele também venha contribuir, né, com essa delimitação, né, dentro do projeto que Vossa Excelência propõe, é fundamental. E aí vem a contemplar o que todos nós, né, estamos colocando enquanto apontamento. E é uma questão necessária, né, porque a gente sabe dos conflitos existentes, muitas das vezes, que são trazidos quando existe já uma ocupação, mas não existem regras claras de que forma essa ocupação venha a se dar. Né? Vossa Excelência me permite uma curtíssima parte? Claro. Deputada Murim, deputada Célia. Uma APA, como foi dito, pode haver algumas atividades. O que, que define quais podem e quais não podem? O plano diretor da APA. Então, acho que a gente poderia acrescentar no vosso projeto, junto com o deputado Fred Pacheco, que é o relator, dizendo, cabendo à INEA elaboração do plano diretor da APA. Porque aí, nesse plano diretor, já inclui a parte técnica que o deputado Cozolino fez referência, corretamente. E cria a regra clara. E cria a regra clara. Diz, olha,
Então, a encosta é muito íngreme, não pode ter nada. Tá outra, é mais plana, pode ter algo que não seja tão ofensivo assim. Então, o plano diretor da APA que define esse, o que pode e o que não pode. Cabe ao INEA. Esse plano diretor da APA é um decreto. É um plano de manejo. É um plano de manejo. Chama-se plano de manejo. Plano de manejo. Toda APA tem um plano de manejo. E que muitas das vezes causam, inclusive, muitos transtornos ao município. Porque muitas das vezes o INEA ele elabora o plano de manejo, mas de maneira que não acompanha o plano diretor da cidade. E isso causa contradições que são assim, muito constrangedoras para aqueles que precisam ocupar o solo e ora não sabe se olha pelo plano diretor, ora se olha pelo plano de manejo. A gente sabe porque vive isso na minha cidade. Então, mas de qualquer forma, a gente declarando de como área de preservação o amortecimento da floresta, de fato tem que o INEA fazer o plano de manejo. A regulamentação. Perfeito. E isso pode constar no próprio, como emenda agora no próprio texto da lei. Tá certo. Então, deputado Fred, pedir a Vossa Excelência que altere o parecer pela constitucionalidade com emendas. E aí preparar as emendas com a aula aí do deputado Mink. Mas de verdade, deputado Mink, antes de colocar em votação, mais uma vez agradeço a Vossa Excelência. Deputada Célia, que conhece bem a matéria, pelas peculiaridades lá de Angra dos Reis, que vive com esses dilemas. Inclusive, já foi objeto de audiência pública, eu participei aqui com a presença do prefeito também. Mas, de fato, o que Vossa Excelência apresenta, deputado Mink, é importante para os deputados, que eu, por exemplo, não conhecia o funcionamento técnico dessa questão da área de amortecimento, que muitas vezes se confunde, e muitos problemas sociais e de ocupação acontecem não na área de preservação, mas na área de amortecimento. Então, agradecer a Vossa Excelência, não havendo que queira discutir, encerrada a discussão, em votação, o novo parecer do deputado Fred Pacheco pela constitucionalidade com emendas. Senhores que, em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Item 10 da pauta, projeto de lei 695 de 2023, de autoria do deputado Elton Cristo, que institui o Dia Estadual do Conselheiro Cristão, para parecer deputado Fred Pacheco. Da juridicidade com emendas. Em discussão. Conselheiro quem? Talvez seja o deputado Márcio Pacheco, que é um conselheiro do Tribunal de Contas. Não, mas... em homenagem. Mas quem é esse conselheiro? Não, estou falando sério. Acho que é só o deputado Márcio. Não, mas se é que é conselheiro do Tribunal de Contas, tem que dizer no texto. Porque eu achei que era o Antônio Conselheiro. O que quer dizer conselheiro? Pois é, eu estou falando sério. Conselheiro é uma figura que tem algumas igrejas evangélicas que faz um trabalho de orientação familiar, uma coisa assim. Não, e não só evangélicas, as católicas também possuem algumas, que são pessoas, são leigos que estão ali à disposição da sua paróquia para orientar, serem coordenadores de grupos de jovens ou de casais, então, etc. Então, empiricamente, assim. Eu acertei. Era um Antônio Conselheiro que ele estava pensando mesmo. Essa foi a ideia do deputado El. Mas a CCJ está tão... O Márcio está acolhendo com alegria esse dia para comemorar. Vestindo a carapuça. Né? Sem dúvida. Na verdade, a assessoria da CCJ técnica aqui é tão... A CCJ está tão entrosada que detectou que a proposta do deputado Elton Cristo de homenagear o conselheiro cristão é no Dia das Bruxas, 31 de outubro. Peculiar. Eu não sei se isso é razão de prejudicabilidade, mas... Vossa Excelência entende mais do assunto que eu. Não vou desrespeitar o parecer de Vossa Excelência, não. Então, encerrada a discussão, em votação, senhores que aprovam. Permissão, como estão, aprovado. Item 11 da pauta, projeto 2691 de 23, de autoria do deputado Andrezinho Siciliano, que altera a lei 5.645 de 6 de janeiro de 2010 para incluir a Semana Estadual de Conscientização sobre as Doenças Negligenciadas no âmbito do Estado do Rio de Janeiro, para aparecer deputado Fred Pacheco. Pela juridicidade. Em discussão. Não havendo presidente. Deputado Cozzolino. Está no 11 ou no 12? Está no 11. Desculpa. Era sobre o 12. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. O 12, em tese eu tirei de pauta, como autor do projeto, para uma discussão mais aprofundada sobre alguns aspectos do texto, mas vou anunciar e ouvir aqui, já vi que o deputado Vinícius Cozzolino gostaria de falar,
e vou ouvir, porque pode... Presidente, ser, eu também queria dar uma sugestão. Importante para a reforma do texto. Uma simples sugestão, senhor presidente. Então, eu anuncio o projeto 12 da pauta, é o 3432 de 24, de autoria do deputado Rodrigo Amorim, que dispõe sobre a substituição das placas, com aviso de fumar cigarro, incluindo a proibição dos dispositivos de cigarros ou cigarros eletrônicos no estado do Rio de Janeiro. Para aparecer, deputado Fred Pacheco. Que aí eu coloco em discussão e deputado Cozzolino... Pela constitucionalidade. Deputado Cozzolino em discussão e deputado Luiz Paulo. Senhor presidente, é uma simples sugestão, porque existe já a lei 5517, de autoria do Poder Executivo, que proíbe o consumo de cigarros, cigarrilhas, charutos, cachimbos, na forma que especifica, e cria ambientes de uso coletivo livres de tabaco. Então, apenas para... inquirir se não seria o caso de alterar a lei já existente no sentido... Posso de... fazer uma pequena parte na fala de Vossa Excelência? Lógico, por favor. Eu, de fato, fiquei muito em dúvida se faria uma emenda à lei iniciativa do Poder Executivo já existente, que, na verdade, é a lei de 2009 que proíbe o consumo de cigarros, cigarrilhas, charutos e tal. É uma lei bem ampla. E dentre o regramento que essa lei impõe, ela coloca ali o alerta a ser colocado por meio de placa. Quando essa, no parágrafo 3º, quando essa lei de 2009, no parágrafo 3º, dispõe que deverá ser afixado aviso da proibição, com indicação de telefone e endereço dos órgãos estaduais responsáveis pela vigilância e tal, ela faz menção apenas a cigarros, cigarrilhas ou outro produto fumígeno. A questão, é claro que em 2009 ainda não havia o cigarro eletrônico. Então, tecnicamente, poderia fazer uma alteração ao parágrafo 3º do artigo 2º da lei 5517, ou a opção que tive, fazer algo exclusivo e pontual sobre o cigarro eletrônico. Então, de fato, é uma dúvida técnica, de técnica legislativa, que ainda perdura, que eu não sei exatamente qual o melhor caminho. A lei proposta, o PL proposto, o 3432, por mim, é muito objetivo, são dois artigos apenas. Eu acho que Vossa Excelência poderia alterar a lei, pode ser, se assim me permite a sugestão, incluindo o cigarro eletrônico nas proibições. Pode ser. Porque fica mais efetivo. Isso, instituindo um modelo de placa como fez o governo de São Paulo. E na lei original já determinar a mudança das placas. Eu acho mais efetiva essa ideia. Deputado Luiz Paulo. Senhor presidente, a intervenção do nosso parlamentar, o jovem e estudioso Vinícius Cozzolino, resolveu em parte a minha contradição. Primeira necessidade de, no texto legal, incluir a proibição desses dispositivos eletrônicos, que é uma novidade de mercado. E, segundo, o que Vossa Excelência deseja, apoiada nessa mudança da lei, é mudar a conformação da placa, que a placa está correta, é proibido fumar. Se você for numa placa botar tudo ali, você vai ter uma placa que ninguém vai observar. Então, além da imagem do cigarro, o senhor colocaria um dispositivo eletrônico que está respaldado na lei geral. Perfeito. Então, tá bem resolvido. Perfeito. Isso tem muita gente, escuto, até assisti na própria TV Alerj uma reportagem a respeito, e há no Netflix também, numa rede de streams, um documentário amplo, que muitos daqueles que consomem o cigarro eletrônico não entendem que estão fumando. Então, acham que não estão sujeitos às imposições das leis pelo Brasil afora existentes. Então, não havendo o que eu queria discutir, vou solicitar aqui ao relator, deputado Fred, a troca, então, do parecer, na verdade, pela constitucionalidade com emendas, mas mudando para a alteração na lei 5517 e as emendas passam a mudar o artigo 2º, na verdade, acrescentando cigarros eletrônicos e depois acrescentando o modelo da placa. É o melhor caminho, aí faz uma alteração da lei de 2009. Pode ser, deputado Fred? Acato a sugestão. Então, encerrada a discussão, em votação, o parecer pela constitucionalidade com emendas
promovendo a alteração na lei de 2009. Em votação, os senhores que aprovam permaneçam como estão. Aprovado. 13 da pauta, projetos de relatoria do deputado Luiz Paulo. Projeto de lei 1058-23, de autoria dos deputados Cláudio Caiado e Rosenberg Reis, que altera a lei 8.738, de 20 de fevereiro de 2020, que dispõe sobre a criação da Delegacia de Defesa contra Maus-Tratos a Animais Domésticos no âmbito do Estado do Rio de Janeiro, para aparecer deputado Luiz Paulo. Pela legalidade, né, meu parceiro? Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovados. 14 da pauta, PL 2133 de 23, de autoria do deputado Carlinhos BNH, que declara como patrimônio paisagístico, turístico e material do Estado do Rio de Janeiro a trilha da Serra do Vulcão, localizada no município de Nova Iguaçu, para aparecer deputado Luiz Paulo. Senhor presidente, pela constitucionalidade, é a Serra de Madureira. Todo mundo que passa lá fica imaginando, na Serra de Madureira, lá no Nova Iguaçu, um vulcão em erupção. Mas já foi época que isso existiu. E, evidentemente, tem uma atração turística, porque, que eu saiba, é o único vulcão na nossa região metropolitana extinto, né? Então, parecer pela constitucionalidade. E Carlinhos BNH conhece com a palma da mão essa trilha. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, os senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovados. 15 da pauta, PL 2134 de 23, de autoria do deputado Carlinhos BNH, que declara como patrimônio paisagístico, turístico e material do Estado do Rio de Janeiro, a Reserva Biológica de Tinguá, localizada no município de Nova Iguaçu, para aparecer deputado Luiz Paulo. Presidente, também pela constitucionalidade, a Reserva do Tinguá é famosa, até o deputado Carlos me conhece, na Reserva do Tinguá, e o deputado Carlinhos BNH mais do que nunca, né? Que foi criado na região. Realmente ele tem razão, constitucionalidade. Em discussão, não havendo o que queira discutir, encerrada a discussão, em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Item 16 da pauta, projetos de relatoria do deputado Guilherme Delaroli, o projeto de lei 3671 de 24, de autoria do deputado Rodrigo Amorim, que revoga o artigo 2º. Da Lei 9.546, de 10 de janeiro de 2022, que alterou a Lei número 9.494, de 30 de novembro de 21, do Estado do Rio de Janeiro. Para aparecer, deputado Guilherme Delaroli. Senhor presidente, muito bom dia, pela constitucionalidade. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Projetos de relatoria da deputada Érica Takimoto, o 17 da pauta, PL 241 de 23, de autoria dos deputados Carlos Mink e Jari Oliveira, que institui o sistema estadual de trilhas, 6 trilhas, regulamentando os artigos 8º, parágrafo único, 39, 45, 227, parágrafo 3º, inciso 2º, 234, inciso 6º, 322, inciso 2, 325, 247, 272, inciso 6º, parágrafo 1º da Constituição Estadual e o artigo 5º, incisos 5, 7 e 31 e o artigo 7º da Lei 9.811, de 24 de agosto de 2022. Para aparecer, deputada Érica Takimoto. Aparecer pela constitucionalidade, presidente. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. 18... Parabéns à deputada Érica Takimoto pela criatividade, senhor presidente. 18 da pauta. PL... O presidente, rapidamente. Pois não, deputado Mico, pela ordem. Esse projeto aqui, quem não conhece, é que em vários momentos se fala de trilhas e não há um sistema estadual para isso. Acabamos de aprovar do carrinho do BNH. É, mas ele diz que uma determinada trilha é um monumento. Mas esse projeto, ele tem 16 artigos, dezenas de incisos, o pessoal ficou realmente trabalhando nisso e criando um sistema, porque as trilhas têm que ser cuidadas. Quem cria? Onde é que pode andar de bicicleta? Como é que é? Como é que sinaliza? Então tem realmente, todo mundo acha legal uma trilha. Mas como é que é isso? E as trilhas que atravessam áreas privadas também? Então não é uma coisa óbvia.
É claro que caberá emendas no plenário, nas comissões, mas eu quero dizer que a equipe que ficou um tempão trabalhando nisso, e quem não conhece essa situação, fala, ah, isso é besteirado, sistema de trilha. Não é. A gente tem trilhas de larga distância, trilhas que atravessam mais de uma unidade de conservação, tem que prevenir incêndio. Quem é que é responsável? Quem é que vai cuidar? Trilha que não pode passar a moto, né? A moto passa e espanta os bichos todos. Outras que podem. E como é que sinaliza? É só para dizer que isso aí é um assunto interessante, relevante e trabalhoso. E que caberá emendas em plenário, com certeza. Parabenizar a Vossa Excelência e sua assessoria pela tecnicidade da proposta. Porque apresentar projeto de lei dá trabalho. Relatar projeto de lei dá trabalho. E a gente vê com toda a ver e respeito aos demais mandatos, mas muita porcaria chegando aqui na CCJ e a gente fica fazendo um trabalho para salvar. Então, apresentar um projeto dessa envergadura, com tanta alteração de lei já existente, que sirva de exemplo para as demais assessorias, que dá trabalho apresentar projeto. É fácil ter ideia, mas botar no papel é difícil. Botar no papel direito, né? Exatamente. 18 da pauta. Projeto de lei 1858 de 23, de autoria da deputada Marta Rocha, que dispõe sobre a criação de um programa de conscientização sobre a importância da preservação das unidades de conservação estaduais do Estado do Rio de Janeiro. Para parecer, deputada Érica. Parecer pela constitucionalidade, presidente. Em discussão. Presidente. Para discutir, deputado Carlos Mink. Nós temos um projeto, o deputado Serafini chegou até a fazer também uma audiência pública, o SEUC, Sistema Estadual de Unidades de Conservação. Não, Marta Rocha. Eu já prometi até uma coautoria que está devidamente anotada. Nesse SEUC, é o projeto 2455, ele estabelece essas questões todas. Menciona especificamente a conscientização. A nossa ideia é que poderia ser estudada a anexação desse projeto ao SEUC, que é um projeto de 2020, portanto, 3 anos anterior. Ou... Pode estar prejudicado por quê? Pede vista. Deputado. Já existe lei anterior. Existe projeto anterior. Seria pela anexação. Pede vista, então, para analisar. Para analisar? Então, peço vista para analisar. Vossa Excelência, então, vamos encarar, deputado Mink. Sim, eu não vejo problema da gente encarar. Acho que a deputada Érica também não teria problema de... Porque, pelo que Vossa Excelência está dizendo, de fato, a gente tem tido esse comportamento aqui, com todo respeito aos legisladores, mas de respeitar uma iniciativa anterior. Se já existe uma legislação ampla nesse sentido... Um projeto, na verdade? O projeto é bem amplo. Já foi objeto de audiências públicas. Uma é anterior, é mais amplo. É verdade. Na verdade, o projeto anterior, ela cria todo um sistema muito mais complexo. Aí essa cria um programa falando sobre o tema da anterior, ali muito mais simples. Na verdade, com todo respeito à técnica legislativa apresentada pela autora desse PL agora, mas... em tese, afronta a iniciativa anterior. Bem, eu me filio a Vossa Excelência. Se quiser colocar em votação, deputado Mink, eu voto pela anexação. Deputada Érica, mantém o parecer ou troca pela anexação? Pela anexação. Então, eu acho mais pertinente, de fato, respeito à iniciativa anterior. Quem é o autor do anterior, deputado Mink? É ele. Que pergunta tola, né? Tá certo, tá no mínimo. Advogo para Vossa Excelência. Vossa Excelência me ajudou no anterior. Mole, né? Então, não havendo o que queira discutir, em votação, novo parecer alterado pela deputada Érica pela anexação. Senhores que aprovam, em votação, senhores que aprovam, permissão, como estão aprovados. Item 19 da pauta, projeto de lei 2098 de 23, de autoria do deputado Andrezinho Siciliano, que dispõe sobre a inclusão da temática da educação climática no programa de ensino das escolas da rede pública do Estado e dá outras providências. Para aparecer, a deputada Érica. Pela constitucionalidade, presidente. Pode discutir, presidente. Em discussão.
Deputado Mink. Sem querer ser um eco chato de plantão, há uma lei 3325 de dezembro de 99. É a lei da educação ambiental. O que, que diz nessa lei? Por exemplo, artigo 10º. Entende por educação ambiental, ensino formal desenvolvido, atividades extracurriculares englobando. Prática educativa integrada, permanente em todos os níveis, modalidade, debate, mudança climática, etc. Ou seja, todos esses pontos estão incluídos na lei 3325 de 17 de dezembro de 99. Presidente, eu queria discutir. Deputado Luiz Paulo para discutir. Eu não acho que o projeto esteja prejudicado, porque a lei geral trata da temática de uma maneira geral. O deputado Andrezinho Siciliano está pegando uma inclusão temática, inclusão da temática de respeito ao exercício da cidadania, de respeito específico às escolas da rede pública do Estado, né, para que esse tema tão relevante nos tempos atuais tornou muito mais grave do que era em 1999, possa ser debatido como tema nas escolas. Ele não está criando uma disciplina. Então, é uma questão meramente de um tema absolutamente oportuno. Então, eu acho que o parecer da deputada Érica Takimoto, pela constitucionalidade, está correto. E estou divergindo do deputado Carlos Mink, que haja prejudicabilidade. Presidente. A lei que, possivelmente, ele foi coautor, né, ela só está sendo enaltecida e não contrariada. Você me permite uma sugestão? A deputada Célia pediu. Mas eu ia sugerir, dentro da linha do deputado Luiz Paulo, de pedir vista, se Vossa Excelência conceder, deputada Érica, para ver, inclusive, a possibilidade de salvar esse projeto, incluindo, porque essa lei ela é muito ampla e trata exatamente dessa temática toda, né? Não só como cadeira, mas como princípios a serem dados de forma transversal em várias disciplinas. Deputado Mink, eu peço na vista de Vossa Excelência que leve em consideração também uma lei de autoria da deputada Mônica Francisco. É a lei 9949 de 23. Tá bom. Bom, e não, também para acrescentar, isso, se for solicitada a vista, é que existe um projeto de lei tramitando 1623, de autoria do deputado Júlio Rocha, que fala da temática também da educação climática, né, nas a escolas. Gente, certamente então, teremos. Se não esbarra nas leis, esbarra no projeto anterior. Certamente teremos no retorno da vista, e eu já antecipo aqui a Celeuma, uma discussão, porque a lei da deputada Mônica Francisco, que já é lei, ela é exatamente ipsi literis o que está dispondo aqui o deputado André Ziciliano, igualzinho. A diferença é que ela autoriza o poder executivo e o do deputado André Ziciliano, ela é impositiva, até no sentido já do que a gente já está fazendo na CCJ, mas seria o caso de transformar a lei de 2023, uma lei recente, em impositiva. Uma sugestão, né? Presidente. Mas se pelo simples fato de ter aprovado a lei da Mônica, só com substancia o que eu falei, né? Porque perfeito, tem uma lei genérica... Não, lógico. Perfeito, perfeito. Deputado Serafini. Porque na penúltima reunião da CCJ, a gente debateu alguns projetos também sobre educação, e a gente ficou numa dúvida sobre essa questão. Verdade. Da inclusão de temas transversais. Verdade. Eu estou aqui tentando resgatar de memória o desfecho daquela discussão, mas eu não me lembro exatamente qual foi, acho que era importante também resgatar. A discussão foi se obrigatoriamente tinha que ouvir o Conselho de Educação ou não, porque havia um dispositivo legal para ouvir. Mas... o que eu digo é o seguinte, uma inclusão temática, uma lei genérica como a do Mink, né, você não está dando nenhuma obrigatoriedade. Então, por via de consequência, essa oitiva
pode ser a posteriori, não precisa ser antes da lei. Aí o conselho se reúne. Perfeito. E verifica se tem como. Evidentemente tem como a mudança climática ser um tema interessante em algumas disciplinas. É absolutamente óbvio. Talvez a questão do G20 vai acontecer aqui em cima de quê? De mudança climática. Presidente, só posso complementar rapidamente, deputado Mink, em vista do que disse a deputada Célia e deputado Luiz Paulo. Essa lei que eu fiz referência, de 99, bem antiga, ela foi modificada por outras duas leis. A lei 7214 de 2016 e também a lei 7973 de 2018. Portanto, duas leis mais recentes que modificaram a lei original de 99, que tem 30 artigos e prevê debates envolvendo mudança climática, produção sustentável, consumo sustentável. Ou seja, as modificações mais recentes de 2016 e 2018, que foram feitas na lei de 99, lá atrás, incluíram todas essas questões como debates necessários, interdisciplinares, etc., etc. Criou o grupo interdisciplinar de educação ambiental, etc., etc. Eu vou estudar nessa vista se cabe ainda uma nova modificação na lei, além dessas duas leis que já modificaram a lei original, incorporando toda a temática climática e dos debates, etc., etc., que mencionou com razão o deputado Luiz Paulo. É isso, então, presidente. Eu vou... Há um pedido de vista, mas, assim, de verdade, seguindo a inteligência do que a gente tem feito ao longo desse tempo aqui na CCJ, me parece muito prejudicado por diversas iniciativas, diversos projetos de leis, três leis. Eu não me refiro nem à lei geral, não. Porque concordo absolutamente com o deputado Luiz Paulo. Não é porque tem uma lei mais ampla que a gente não possa fazer lei posterior mais específica. Mas são muitos projetos tramitando, inclusive o deputado Júlio, e pelo menos umas três ou quatro leis aí. Bem, se o deputado Mink quiser manter a vista, mas se quiser poupar tempo, a gente já bota logo e vota. Eu já antecipo meu voto pela prejudicabilidade. Eu acho que é nitidamente prejudicada, porque o que não tinha lei original foi incorporada nas outras duas seguintes. Não, seria uma terceira incorporação. Eu estava tentando salvar, mas realmente vendo aqui melhor as novidades dessas outras duas leis, não resta praticamente nada. E me permite uma parte, deputado Mink. Eu estou aqui com um balanço, como a gente tem feito a cada semestre. A gente vai entrar em recesso na próxima semana. Obviamente, durante o mês de julho, não teremos sessão. Mas eu vou divulgar para todos e passar para todos, mas vou ler rapidamente aqui o balanço que tem pertinência com a matéria, tá? Nós recebemos, nessa legislatura até hoje, 7.500 projetos na CCJ. Desses, 81% já foram distribuídos e já estão tramitando com os seus respectivos relatores. 1.370 projetos foram recebidos neste primeiro semestre. E até a primeira quinzena de junho, ou seja, até a semana passada, nós realizamos 16 reuniões ordinárias e 5 extraordinárias. Aí que entra o dado pertinente. Ao todo, nós pautamos, dos que recebemos agora, dos 1.370, nós pautamos 1.121, já foram pautados. E tivemos resolução de 678. Como a gente tem julgado todos, que são pela prejudicabilidade, pela inconstitucionalidade, os que foram pautados e não tiveram resultados, ou seja, quase a metade, um pouco mais da metade dele, um pouco menos da metade, se dá em razão dessas retiradas de pauta, que justiça seja feita. Nenhum colega aqui tem feito retirada de pauta por algum motivo ideológico, para deixar o projeto dormindo, para engavetar. As retiradas de pauta todas estão na tentativa de buscar salvar um projeto. Presidente, peço para retirar de pauta esse projeto. Independente disso, mas o que eu digo é o seguinte. Exatamente para isso. A grande questão é que a gente tem tentado salvar projetos que são ruins. Muitas vezes não é culpa nem do deputado, não. São assessorias que querem produzir
E aí copiam projetos anteriores, desrespeitando iniciativas anteriores, e o resultado dá nesse. Quase 400 projetos que não têm resolutividade e ficam aguardando uma tentativa de solução. Então, deputada Élica, Vossa Excelência pediu o quê? Para retirar de pauta, por favor. Retirar de pauta. Vai retirar, então? Isso, por favor. Mas o quê? Vossa Excelência vai tentar salvar o projeto? É isso, eu já antecipo que assim, esse projeto é insalvável. Uma boa, insalvável. Com presidente, só dialogando, com essa sua preocupação com a produtividade, eu considero que os acordos que a gente tem conseguido chegar aqui na Assembleia são, do ponto de vista qualitativo, tão ou mais importante do que a quantidade de projetos que a gente tem definido parecer. Concordo. Então, às vezes, esse ritual de retirar e voltar, ele faz parte de um processo... Quando um projeto é bom, deputado Serafim, concordo. A gente tem evoluído muito em projetos mais difíceis, mais complexos, que tira... Aí, às vezes, o relator dialoga com o autor ou com o autor de um projeto que esteja que seria a razão da prejudicabilidade e a gente acaba encontrando um bom termo. Mas não estou nem me referindo a esse em especial, não. Mas tem tido um volume de projetos ruins que a gente, com pena do autor e no respeito ao colega, de vamos tentar salvar, tenta fazer um trabalho aqui, uma manobra, uma estripulia, um exercício louco para tentar salvar projetos que são insalváveis. E, assim, numa boa... Fico aqui solidário à deputada Élica pelo esforço que vai tentar ter, mas é insalvável. O projeto tem 5 leis similares. E aí faço menção aqui, não é nem a de Vossa Excelência, não, Mico, para não dizer que eu estou sendo corporativista com um colega da CCJ, mas com o projeto da deputada Mônica Francisco, que é excelente o projeto, que já é lei. Enfim. Então, o projeto retirado de pauta, a pedido da relatora. Vamos ao 20 da pauta. Projeto de lei 2139 de 23, de autoria dos deputados. Deputada Dani Monteiro e do deputado Flávio Serafini, que altera a lei 4547 de 6 de maio de 2005 e o anexo da lei 5.645 de 6 de janeiro de 2010 para incluir no calendário do Estado do Rio de Janeiro dia estadual pela promoção da segurança hídrica e do direito humano à água e ao saneamento. Para aparecer, deputada Élica Takimoto. Pela juridicidade. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão e votação. Senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. 21 da pauta. Projeto de lei 2546 de 2023, de autoria do deputado Vitor Júnior, que institui o programa assistencial de idosos no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Para aparecer, deputado Élica Takimoto. Pela constitucionalidade. Para discutir. Para discutir, em discussão, para discutir, deputado Carlos Mink. Presidente, a nossa assessoria detectou duas leis. A lei 6468 de 2013 e a lei 3869 de 2002. A 6468 dispõe sobre a atenção especial do Estado ao idoso com 60 anos ou mais em situação de vulnerabilidade ou risco social, objetivando proporcionar-lhe acolhimento, abrigo, diurno, cuidados, proteção, convivência adequados à sua necessidade mediante a celebração de convênios com municípios. Essa é uma delas. E a outra... cria o Programa Integrado de Atendimento Domiciliar para Idosos. Então, em vista dessas duas, eu considero que a gente pode optar pela prejudicabilidade. Me permite uma parte, deputado Mink? Completamente. Eu incluiria a 6559 de 16 de outubro de 2013, de autoria do deputado Samuel Malafaia, que institui a política estadual do idoso e dá outras providências. Ou seja, exatamente a mesma matéria. Triplicemente prejudicada. Essa é impressionante, que assim, a ementa é exatamente a mesma. Ele criou o programa por política, mas é exatamente a mesma coisa. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, o deputado Carlos Mink apresenta um voto separado voto pela prejudicabilidade. Pela prejudicabilidade. Em votação. Como vota o deputado Vinícius Cozzolino? Acompanho o voto divergente pela prejudicabilidade. Como vota o deputado... Eu antecipo o meu voto pela prejudicabilidade também, acompanhando a divergência. Como vota deputado Delaroli? Eu voto acompanhando a divergência, Carlos Mink. Como vota deputado Fred Pacheco? Acompanho a divergência. Como vota deputado Luiz Paulo? Eu
presidente, eu saí aqui do ar por causa de uma outra questão. Vou resumir para Vossa Excelência. O deputado Vitor Júnior apresenta um 21. O 21. O deputado Vitor Júnior apresenta uma lei visando instituir o programa essencial de idosos. O deputado Carlos Mink apontou duas leis, e eu apontei outra lei do deputado Samuel Malafaia, que é exatamente a mesma ementa, só que ao invés de programa é política. Mas então, o teor é exatamente igual, são tripla prejudicabilidade. Tem que não. É dupla prejudicabilidade e uma anexação. Não, são duas leis, é tudo lei, tudo lei. Tudo lei. Três leis. Eu entendi que era duas. Não tem o que discutir. Então, voto deputado Luiz Paulo, o último. Prejudica aí logo e vamos embora. Presidente. Deputada Célia. Eu não voto. É deputado Serafini que vota. Deputado Serafini. Vota? Tá com... O Delaroli votou, né? Porque o Delaroli chegou. Presidente. 1, 2, 3, 4, 5. O doutor Serginho não está presente. Mas se o Serafini votasse na Célia, eu sei que ele é um cavaleiro, ele abriria a mão para a Célia. Não entendi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. É, não vota. Tá certo. Então foi proclamado o resultado por 6 votos, verdade. Por 6 votos a 1 venceu a divergência. Vou designar o deputado Mink como relator do vencido. Passo ao 22 da pauta. Projeto de lei 2765 de 23, de autoria do deputado Andrezinho Siciliano, que dispõe sobre a criação do selo com os 17 Objetivos do Desenvolvimento Sustentável, ODS, da ONU, a ser dado para as cidades do estado do Rio de Janeiro que cumprirem as metas estipuladas. Para aparecer, deputada Élica Takimoto. Pela constitucionalidade. Em discussão. Presidente. Para discutir, deputado Luiz Paulo. Eu queria pedir vista pelo seguinte. Nós aprovamos aqui o Plano Estratégico de Desenvolvimento Sustentável. E ele faz referência a determinadas ODSs. Recordo disso. E eu quero, não as 17 genericamente, eu quero vincular as ODSs do PEDES, que é a lei maior. Perfeito, tá. Certíssimo. Projeto, então, com vista deferida para o deputado Luiz Paulo. 23 da Presidente, pauta. Presidente, peço para retirar de pauta o 23, por favor. 23? Isso. 23, retirado de pauta a pedido da relatora. Vou votar só mais um projeto, deputado Fred, de relatoria do deputado Cozzolino. Na sequência, a gente volta para as questões de ordem, que Vossa Excelência tem o horário apertado. 24 da pauta. Projeto de lei 3162 de 24, de autoria da deputada Célia Jordão, que dispõe sobre o programa de apoio ao pescador artesanal do estado do Rio de Janeiro e da outras providências. Para parecer, deputado Vinícius Cozzolino. Senhor presidente, parecer pela constitucionalidade. Em discussão. Presidente, muito rapidamente, agradecer ao voto do nosso colega deputado Cozzolino, né, sabedor que é, que eu sou uma grande defensora da economia do mar, e a nossa pesca, né, ela é uma atividade econômica pujante e importante do nosso estado do Rio de Janeiro. E a pesca artesanal, dentro desse programa, ela visa justamente o fortalecimento do pescador artesanal para que ele se mantenha no seu local de sobrevivência, que passe essa cultura também aos seus filhos, porque prevê a capacitação, né, o fomento, a educação ambiental para que eles façam tirem o seu sustento através da pesca artesanal de maneira responsável, respeitando os momentos de defeso, né? Então, são várias regras, né, que são criadas através deste programa, mas todas para o fortalecimento da pesca artesanal do nosso estado do Rio de Janeiro. Nós temos aqui, né, presentes deputados que são de municípios litorâneos, como o deputado Delaroli, deputado Cozzolino, e sabem da importância dessa atividade econômica, né, para o nosso estado. Então, agradeço ao deputado Cozzolino pelo parecer favorável, dando pela constitucionalidade. Deputado Cozzolino, deputado Luiz Paulo, não poderia votar diferente, porque tem uma colônia de pesca artesanal na praia de Mauá,
no município de Magé. Então, eu não poderia votar senão verdade, pela constitucionalidade. Na Praia de Piedade também. Então, Praia do Anil, na verdade, não é? Na Praia do Anil, em Mauá? Também. Presidente. Deputado Minho. É sinal que a gente já andou em Magé, né? Só esqueceram de Itambi, que também tem uma colônia em Itaboraí. Não, é só sobre, rapidamente, sobre o projeto anterior, a deputada Érica retirou de pauta. Era só para o 3349, de prevenção de incêndio. Eu pediria só para a deputada Érica, quando fosse reestudá-lo, analisar o PL 1142 de 2023 sobre o mesmo tema. Só isso, uma sugestão. Eu, para discutir esse PL, o item 24, 3162, de autoria da deputada Célia. Esse é muito bom, parabéns, deputada Célia. Absolutamente meritória, também tem o PL parabéns. Similar, na mesma, numa linha parecida. Agora, me causa aqui, sem querer ser chato ou tecnicista demais, mas é um projeto que prevê transferência de renda e também cria um novo benefício na mesma duração do seguro-desemprego e que passa a ser, por óbvio, algo de caráter permanente continuado por mais de 2 anos e não tem nenhuma menção sobre impacto orçamentário, é uma criação de despesa nova. Não, presidente, assim, uma observação, na realidade, não cria o projeto, ele diz que o objetivo do programa, então a criação vai ficar a cargo do executivo. Aqui eu não digo fica criado ou dispõe sobre a criação. É um dos objetivos, né? Se o executivo entender por bem, né, apropriado, depois de feito um estudo, levantamento, né, de número de pescadores artesanais, e inclusive essa questão do complemento a esse seguro defeso, né, que é concedido ao pescador na ocasião em que ele não pode, né, promover a pesca, é feito pelo INSS, nós temos exemplo de Paraty, né, que a própria prefeitura faz também um seguro defeso à pesca artesanal. Então, a gente não cria... Que permite uma parte, tá, sério? Sim, aqui a gente não está criando. O projeto de Vossa Excelência prevê, no artigo 3º, para a consecução dos objetivos, fica autorizado a firmar parcerias com os municípios. Assim, o que o município de Paraty faz de transferência, ele não está sujeito aos limites do regime de recuperação e às imposições às quais o governo do Estado está. E com toda a vênia, Vossa Excelência, claro, dá um nome de programa, mas no artigo 1º é impositivo. Fica instituído o programa que tem por objetivo a transferência de renda, entre outras questões. Então, eu diria que é uma lei impositiva. É essa a minha preocupação e que certamente será objeto. E aí eu me preocupo para que a gente tenha efetividade. É uma lei importante. Presidente. Peço até desde já coautoria. Eu tinha um projeto que eu acho que é posterior, mais ou menos na mesma linha. O senhor me... Deputado Luiz Paulo. Me permite divergir de Vossa Excelência? Lógico. Programa jamais é impositivo, presidente. Porque programa é uma proposta legislativa para o executivo. O executivo institui ou não. Se o senhor tiver dúvida, basta tirar a palavra institui. Né? Porque programa é, sabe, a critério do executivo. A gente está autorizando a criar o programa. Essa é a minha preocupação, deputado Luiz Paulo, só por amor ao debate aqui, longe de querer atrapalhar, até porque desde já não farei isso e vamos deixar e vamos aprovar com certeza. A minha questão só é que a gente, aliás, não foi decisão nossa não, isso já vem acontecendo anteriormente. Uhum. Os projetos que têm vício, por exemplo, tá? Fazendo um paralelo, os projetos que têm vício de iniciativa, ainda que sejam meramente autorizativos, se ele tem vício de iniciativa, eles são inconstitucionais, ainda que sejam somente autorizativos. Um programa que implicitamente não cria uma obrigatoriedade, que o Poder Executivo pode adotar caso queira, ainda que seja por mera discricionalidade do Executivo adotá-lo ou não, ele vai criar despesa. E ao criar despesa, e cria direitos, é necessário que tenha a previsão orçamentária para atender tudo aquilo, que, inclusive os atos das disposições constitucionais transitórias. Mas aqui menciona, inclusive, o FECP, caso eles entendam apropriado a implementação. Sim, que é o fundo, né,
Ele tem razão, Célia, porque na medida que seja despesa continuada, você vai ferir o RRF. Ele tem razão na tese. O que eu estou dizendo é que programa é autorizativo, mas menos autorizativo, se ele for implantar, né, ele não precisa implantar também amanhã. Eu não sei nem o que vai acontecer futuramente com o RRF, mas, literalmente, hoje, esse objetivo do incentivo, ele tinha que ser... Senhor presidente, abolido. Deputado, me permite uma consideração? Deputada Célia, o que eu quero é dar efetividade. Sim, porque sim, eu sei que Vossa Excelência não é deputada de só fazer alarido e retórica política, ou criei, ainda mais não sendo algo que vai ser executado. Eu acho, tentando, senhor presidente. Efetividade. Deputado Cozolino. Eu acho que aqui nós podemos melhorar a redação do artigo 4º, fazer uma emenda para modificar essa redação do artigo 4º e dizer o seguinte. Sendo que a sua efetiva criação, implantação e demais regras concernentes à sua operacionalização serão criados por leis de iniciativa do Poder Executivo, no caso do benefício. Porque aqui eu botei ato próprio do Poder Executivo. Não necessariamente precisa ser lei, talvez possa ser decreto. É, por isso que eu botei ato próprio do Executivo. A grande porque questão aí eles criariam por decreto. A única questão que precisa aí seja o auxílio, porque aí os aspectos assistenciais e previdenciários têm que ser por lei própria, de autoria originária, competência originária do Poder Executivo. Não, mas isso não tem a ver com previdência, não. Não, assistenciais e... Tem transferência do Paracélio. Sim, prever, caso eles benefício, queiram criar benefício. Mas então, não é previdenciário? Não, previdenciário ou assistencial. Benefício tem que ser criado por lei, não por decreto. Ele está falando da tese. Benefício tem que ser criado por lei, ainda não. É de autoria do Poder Executivo e por lei, não pode ser por decreto. É. Então, não, e tem lei da casa que derrubou esse dispositivo que anteriormente o Poder Executivo dava benefícios para os caixas por decreto. Então, acho tem que ser que por lei. A sugestão do Cozolino é mais adequada. Tira o ato chato. Próprio se, que se poderia a Célia, ser decreto. Se a deputada Célia optar em criar somente um programa e que nunca vai ser implementado, a gente aprova o parecer pela constitucionalidade, ponto. Agora, se fizermos aqui um exercício de dar maior efetividade a uma lei que é bacana, eu considero que pode ser um exercício nosso de fazê-lo para dar efetividade. Eu acho que a gente pode colocar, ao invés de ato próprio, que dá, né, eu acho que a flexibilidade para ser por decreto, como a sugestão do deputado Cozolino, por lei. Pode ser. Por deputado, lei. Deputado porque aí o executivo encaminha isso a efetiva criação por lei. Ato próprio do executivo é decreto ou resolução. Então, não, só isso não resolve. Perfeito. É decreto ou resolução. Então, quer dizer, na linha do deputado Cozolino, em se tratando de benefício por lei, ou ato próprio, o ato próprio, mas se, em se tratando de benefício por lei. Por lei. Sim. Por lei, então, faz de iniciativa do Poder Executivo. Sim, deixar bem claro, fazer emenda. Já melhora. Fica bom assim? Pode ser. É para buscar a efetividade, a lei é muito boa. Então, encerrada a discussão, em votação, novo parecer pela constitucionalidade com emendas do deputado Cozolino. Senhores que aprovam a permanência como estão, aprovado. Como está faltando 15 minutos para o encerramento, a gente, na sequência, vota os blocos, mas antes disso, queria trazer a pauta e anunciar as questões de ordem. Então, anuncio... No início da pauta, as questões de ordem. Presidente. E o item 1 também. Deputada Célia. Se Vossa Excelência entender oportuno, porque já é semana passada não, nós tivemos votar, que retornar. Antecipação. Desse... Então. É o 55 da pauta. Os deputados que queiram fazer antecipação da pauta. E o 76. Deputada Pélia pediu 55 e o 76. Algum deputado quer fazer antecipação de algum item da pauta? Deputada Élica, quer antecipar algum item da pauta? Alguma iniciativa de Vossa Excelência? Quero um minutinho só. Enquanto Vossa Excelência, presidente Serafini. É o ponto 35. 35. E o ponto... O 51, né? Um minutinho, presidente. Presidente, posso falar? Lógico, deputada Érica. 78,
51 e... E o PL 50, e o ponto 57, presidente, desculpa, 35 e 57. Tá. Deputada Érica, o de Vossa Excelência qual é? 38, 51 e 78. 58 também? O 31 também, por favor. E o 58 também? Tá. Isso. Bem, estão deferidas as inversões de pauta requeridas pelo deputado Serafim, deputada Célia e deputada Élica, em relação ao 31, ao 35, 38, 55, 57, 76 e 78 da pauta. Antes, porém, vou anunciar as questões de ordem. O item A, trata-se de recurso do autor contra parecer da CCJ ao projeto de lei 3086 de 24, de autoria do deputado Anderson Moraes, que reconhece a prática da atividade física e do exercício físico como essenciais para a população do Estado do Rio de Janeiro em estabelecimentos prestadores de serviços destinados a esta finalidade, bem como nos espaços públicos em tempos de crises ocasionadas por moléstias contagiosas ou catástrofes naturais. O parecer original do deputado Guilherme Delaroli, aprovado na 12ª reunião ordinária, foi pela prejudicabilidade em razão da Lei 8.929, de 15 de julho de 2020. Em discussão. Para discutir, eu vou me manifestar aqui com toda a vênia ao autor da revisão, que, salvo melhor juiz, assiste razão o deputado Delaroli, porque a Lei 8.929, de 15 de julho de 2020, autoriza o Poder Executivo a classificar como serviço essencial as atividades e os serviços relacionados ao comércio, respeitando as competências municipais e as autoridades sanitárias, ou seja, é uma lei muito mais abrangente. Da lavra de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, de vários deputados. A peculiaridade é que essa Lei 8.929, ela se refere ao Covid-19. E a lei do deputado, o PL do deputado Anderson Moraes, ela fala de tempos de crise ocasionada por moléstias contagiosas ou catástrofes. Ela é mais abrangente, já prevendo, antevendo alguma outra pandemia ou catástrofe. Eu me manifesto aqui no sentido de manter a prejudicabilidade. Presidente. Deputado Luiz Paulo. Eu acompanho Vossa Excelência, porque o que o deputado Anderson Moraes deveria propor, já que ele está sendo muito mais amplo, moléstias contagiosas ou catástrofes naturais, é que ele modifique a Lei 8.929. É, exatamente. Então, eu acompanho a decisão de Vossa Excelência. Ele representa modificando a lei. Então, encerrada a discussão. Perfeito. Encerrada a discussão, em votação, aqueles que mantêm o parecer original e rejeitam, consequentemente, o recurso, permaneçam como estão. Aprovado, o recurso foi rejeitado, mantido o parecer original do relator Guilherme Delaroli. Item B, recurso contra parecer da CCJ ao projeto de lei 1940 de 2023, de autoria do deputado Rosenberg Reis, que altera a lei estadual 419 de 21 de maio de 81, que dispõe sobre a regulamentação dos quadros oficiais auxiliares e especialistas da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, PEMERJ, o acesso aos mesmos e da outras providências na forma que menciono. O parecer do deputado Vinícius Cozzolino, aprovado por unanimidade na 12ª reunião ordinária, foi pela inconstitucionalidade, concluindo pela transformação em indicação legislativa. Em discussão, antecipo que assiste que de razão. Por organização do Executivo, tem razão o deputado Cozzolino. Absolutamente claro, por unanimidade. Encerrada a discussão, em votação, a rejeição do recurso e a manutenção do parecer do deputado Cozzolino. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, o recurso foi rejeitado, permanecendo o parecer original do deputado Cozzolino. C. Recurso do autor contra parecer da CCJ ao projeto de lei 2253 de 23, de autoria do deputado Cláudio Caiado, que estabelece medidas sancionatórias na hipótese de fraudes em concursos públicos realizados no Estado do Rio de Janeiro. O parecer original foi aprovado na 7ª reunião extraordinária,
e foi pela anexação ao projeto de lei 54 de 23, que é o projeto de lei anterior, por consequência, o projeto que está assim... É da Lei Geral do Concurso. É, o projeto é o 2253 e o projeto de lei geral é o 54 de 23. É a lei geral que prevê nos seus itens o que propõe o autor original e esse parecer foi aprovado por unanimidade, em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação, a rejeição do recurso e manutenção do parecer original, se os que aprovam permaneçam como estão, aprovado. O último... Ah, tem mais um recurso. Não, esse é recurso não. Esse não é o recurso. Esse é o projeto do Consperge. É o projeto de lei, é o item D da pauta, D de dado. Projeto de lei 5922, de autoria dos deputados Rodrigo Bacelar, Rodrigo Amorim, Anderson Moraes e Márcio Gualberto, que altera a lei 8.636, de 28 de novembro de 2019, que institui o Conselho Estadual de Segurança Pública e Defesa Social do Estado do Rio de Janeiro, com Consperge, e dá outras providências. Parecer, deputado Fred Pacheco. Parecer é pela legalidade. Em discussão, vou discutir... Desculpa. Presidente. Deputado Luiz Paulo. Não é um recurso? Não, não, esse não é recurso. Esse foi um pedido de inclusão em pauta. Ah, porque entrou como item D? Aí entrou como item D, que foi um pedido da presidência para inclusão em pauta, como a pauta já tinha sido divulgada e publicada, entrou como uma questão de ordem. Eu queria fazer uma indagação ao relator. A lei 8.636, de 19, é de autoria do Poder Executivo. Pergunta a Vossa Excelência. É de autoria do Poder Executivo. O Conselho não é um órgão do Executivo? Pergunto eu ao relator. Sim. Não, não é. É misto. Não, isso é decisivo. Não. Está criado por uma lei do Executivo. Que ele é misto, todo Conselho o é. Sim. Mas ele está na tutela do Executivo. Então, no meu entendimento, nós estamos invadindo competência, queremos legislar sobre isso. Me permite um breve aparte, deputado Paulo? Pois não. Na realidade, a técnica redacional, geralmente os conselhos, eles colocam no caput do artigo 1º da lei que o cria, a vinculação a qual secretaria, inclusive, ele está sujeito, que é a secretaria que paga a conta, que faz a publicação das pautas e tudo que, em mais. Geral, preside o conselho. Só que nesse caso em especial... Foi por ocasião daquela mudança que extingue a Secretaria de Segurança Pública, cria as Secretarias das Polícias, e naquele momento se cria o Conselho, que é no âmbito do Poder Executivo e do Poder Judiciário junto, apesar de ter sido uma mensagem do Poder Executivo, e não coloca o Conselho adstrito a qualquer secretaria. Ele simplesmente cria a figura do Conselho com representação do Poder Judiciário, do Poder Executivo e da sociedade civil. A lei atual, ela somente, esse projeto de lei, ela só visa ampliar a representação da sociedade civil com outras representações que vão além das que estavam previstas originalmente. Deputado Cozolino. Deputado Luiz Paulo, eu acho que criar um conselho é diferente de alterar, nesse caso, alterar a representação. Sim, querido, olha só, eu não estou examinando o mérito da matéria. Eu estou examinando a tese. É pertinente. Quem cria um conselho, ele guarda para ele a possibilidade de ele alterá-lo. Então, no meu entendimento, na tese, esse é um projeto de lei que deveria ser transformado em indicação legislativa. Porque mudou a estrutura, não está completa, etc. Então, indica a correção que tem que fazer e o governador tem que mandar o projeto para casa. Eu estou falando em tese, sem análise de mérito, para a gente manter a nossa linha de coerência. Mas uma dúvida agora, professor. Assim, na medida em que nós temos autorização para alterar a mensagem que foi enviada, porque foi votada em assembleia, não posso fazer uma alteração da mensagem, da lei? Não, querido, a iniciativa não é nossa. A organização do Poder Executivo, iniciativa da lei tem que ser do Poder Executivo. Sim, a iniciativa da criação, mas da alteração eu não olha, não, não é prerrogativa, não pode ser prerrogativa do pode Legislativo. Pode ser uma nova tese,
mas que até a presente data, a nossa CCJ, com a presidência do Rodrigo Amorim, jamais debateu isso ou assentou qualquer nível de jurisprudência. Entendo eu que quem tem a iniciativa de criar tem a iniciativa de modificar. Só e somente. Deputado Luiz Paulo, eu presidente. Mas é discussão de tese. Os conselhos, eles pertencem à estrutura do Poder Executivo, mas eles têm praticamente uma natureza sui generis, porque eles têm natureza consultiva e deliberativa. Eles não são órgãos executivos em si. Então, a alteração dessa estrutura, ela recairia... Né? Ela sairia daquela reserva de iniciativa Poder Executivo. Eu vou pedir vista, senhor presidente. Senhor presidente, para tentar elaborar alguma coisa melhor. Deixa eu falar uma coisa só para o nosso... Uma tese melhor em relação a isso. O nosso talentoso jovem refletir. Obrigado pelo elogio, deputado. Eu aprendi aqui na CCJ que o derivado acompanha o principal. O que é o principal? A criação do conselho. A modificação deriva daí. Se o principal só pode fazê-lo o executivo por organização, a modificação também. É esta a tese. Eu vou discutir também. Eu estou falando de tese. Porque o senhor já pediu o vídeo, só que só precisou refletir. Na verdade, deputado Mink, esse conselho ele é atípico. Existem conselhos, por exemplo, para gerir fundos. Todo fundo ele tem um conselho gestor. Na lei de criação do fundo, se cria um conselho gestor. Outros temas que são objeto de conselhos também, como o conselho de educação, ele advém de uma lei federal que estabelece que nos estados deverá haver um conselho de educação, assim, na lei de diretrizes da educação já pressupõe isso. Esse conselho em especial, eu até me insurjo contra a iniciativa, a prerrogativa de competência originária, porque ele não altera a estrutura do Poder Executivo, ele não cria cargos nenhum e ele não está sob as asas do Poder Executivo. Até porque ele está em igualdade de condições. O Poder Judiciário, o Poder Executivo e a sociedade civil. Então, é um conselho atípico, talvez o único conselho no Estado que não esteja submetido a nenhuma secretaria e não está submetido a nenhum dos dois poderes, nem ao Judiciário, nem ao Executivo. Sobre dar uma parte. Pois não, deputado Paulo. Em parte concordando com Vossa Excelência, sabe por que isso está acontecendo? E a gente está fazendo aqui uma defesa de iniciativa. É que o Poder Executivo, na área da segurança pública, ela descumpriu todo o rito constitucional, porque ele criava secretarias e descriava por decreto, até o dia que eu consegui no TJ ganhar que é inconstitucional o Poder Executivo criar secretarias por decreto. E baseado aí, nessa discussão, deputado Luiz Paulo. Então hoje ele não pode mais criar porque é uma decisão do TJ. Baseado nessa fala do deputado Luiz Paulo, a iniciativa do presidente Rodrigo Bacelar, inclusive do pedido de velocidade, de celeridade, de incluir na pauta imediatamente por uma questão de ordem, é justamente colocar a Assembleia Legislativa, o Poder Legislativo, como protagonista de um processo de discussão que o Executivo não está fazendo. Não, e possivelmente... Então é acelerar. Na hora que a gente criou a nova secretaria, por lei que o Executivo queria, presidente, ele então... esqueceu do conselho e deixou o conselho largado. Exatamente isso. E por exatamente isso abriu isso. Essa brecha para que a gente tentasse regulamentar aqui. Perfeito. Senhor presidente, quer colocar em votação, então? Se Vossa Excelência retirar a vista, eu retiro, agradeço. A vista. Em homenagem ao presidente e à presidência retiro, da Assembleia. Lógico. E, na verdade, a ampliação me parece que deriva de um diálogo do presidente com vários setores produtivos, porque amplia muito a representação da sociedade civil e a tornando maior do que a do Poder Executivo e do Poder Judiciário, que é absolutamente justo, porque o cliente da segurança pública é quem produz. Então, só para deixar claro, olha, ele passa a incluir o Ministério Público, passa a incluir a OAB,
passa a incluir um representante do Instituto de Segurança, que a instituição que tinha e detinha os números não fazia parte, e aí passa a colocar Firjan, Fecomércio, Clube de Diretores Lojistas, Indústrias de Hotéis, Associação Brasileira de Distribuidores e Atacadistas, empresas Sindicarga, que é um dos maiores clientes da segurança pública no Rio de Janeiro, a Serge, a Associação de Supermercados, a Brasel, Associação das Empresas de Mobilidade, Comércio Farmacêutico, Shopping Center, Gêneros Alimentícios, Comércio Varejista, Instituto Combustível Legal, Associação Beneficente Heróis do Rio, Associação Renova, são várias. Agora eu senti falta. Entidades da representante do Legislativo. Não, eu senti uma outra falta, não foi ela. A gente pode alterar agora. Eu senti falta, senhor presidente. Acho importante, já que tem tanta. Verdade. Não, eu senti falta, deputado Cozolino ainda não sentiu, mas vai sentir, da Associação dos Prefeitos, pô. Não tem verdade, segurança pública também, sem, deputado. Sem perfeito, solo municipal. Perfeito, perfeito. Verdade. Perfeito, deputado Paulo. Incluir a Associação dos prefeitos, prefeitos e a Assembleia Legislativa. E a Assembleia Legislativa. Uma coisa não desvincula da outra. Lógico. Muito bem observado. Lógico. Muito bem observado. Quem é o relator, deputado Fred? Sim. Deputado Fred pode incluir, então, como uma linha... como conselheiros permanentes, a Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro e a Associação de Prefeitos. Não é conselho gestor, é? Não, não, não. É porque ele não gere fundo nenhum. Ela só dá diretrizes da política de segurança. Verdade. Então, se Vossa Excelência puder incluir, deputado Fred. O deputado Luiz Paulo é a Associação de Prefeitos, né? O nome é Associação esse. De Prefeitos. Depois eu prefeito. Posso dar até o nome, até, mas bom. É a Associação de Prefeitos. É. Até quem preside é o prefeito lá de... Onde tem... Miguel Portugal. Miguel Pereira. Não é Miguel Pereira. Pereira. Miguel Pereira. Miguel Pereira. André Português. André Portugal. Não, André Portugal. Portugal meu... Eu acho que é a única, né? É a única. O presidente passa lá, além de criar o conselho, ainda vai poder indicar um representante para lá. Ou representante, que aí pode botar o representante da Assembleia. Sim, sim. Já vamos providenciar, então, alterando o parecer para a legalidade com emenda. Perfeito. Só não pode botar o representante emendas. Da Assembleia, deputado com emendas. Rodrigo Amorim. Não, estou fora. Eu vou como visitante. Instigação, né? É. Então, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, senhores que aprovam. Pergunta como estão, aprovado, agradeço e parabenizo a qualidade da discussão. Tem o item 1 agora da pauta, aí já é da pauta, que são as emendas de plenário ao projeto de lei 3094 de 2024, de autoria da mesa diretora, que altera dispositivos dos atos NDMD número 357 de 91 e 245 de 87, sem aumento de despesa, e da outras providências. O parecer é contrário às emendas 1, 2 e 3. Em discussão. Para discutir. Para discutir, deputado Luiz Paulo. Também eu. Na sequência, deputado Mink. Eventualmente, eu sou o autor das três emendas. Primeiro, senhor presidente, eu queria lembrar a Vossa Excelência que Vossa Excelência tem que dar dois pareceres. O primeiro, se o senhor considera o projeto constitucional ou não, porque esse projeto foi a pauta com um erro de forma. Perfeito. Ele foi a pauta para receber emendas sem colher o parecer da CCJ, porque se tratava de um projeto de autoria da mesa diretora. E lá foi sustentado que o projeto da mesa diretora não precisava ouvir a CCJ. Nem que seja 200 mesas diretoras, todas têm que ouvir a CCJ. E não é imprimido. Perfeito. Então, primeiro, eu parecer se é constitucional ou não, porque não teve esse parecer em plenário. E aí, o segundo parecer, para não perder a oportunidade, é sobre as emendas de plenário. Perfeito. É só porque você está contra as emendas. Está certíssimo. Só essa correção. Certíssimo. A emenda número 1, eu procurei escrever a mesma redação que está no ato normativo. Fixa normas para reembolso de despesas com alimentação de servidores sem aumento de despesa. Porque quando eu li, senhor presidente,
Eu tenho que ler e li esse projeto, foi em março, não foi agora. Eu tinha que ler conforme ele foi distribuído. Eu entendia que era para única e exclusivamente dar legalidade à decisão judicial que estendeu a possibilidade dos funcionários que têm auxílio alimentação a continuar a receber, mesmo tirando férias, desde que o benefício não ultrapassasse na sua conta 252 dias úteis. Né? Então, eu entendi que era somente isso. Porque não achava que era extensivo às senhoras e os senhores deputados. Naquela época, eu não achava que era. E por que não achava? Porque, explicitamente, eu entendia que, se o fosse, teria aumento de despesa. E, tendo aumento de despesa, contrariaria o regime de recuperação fiscal. Então, fiz essas emendas exatamente para dizer, está estritamente ligado aos funcionários, não tem deputado nisso. A posteriori, no colégio de líderes, se verificou que era abrangente para os deputados e que não teria aumento de despesa, porque não se criou nova alimentação. Cada gabinete teria a mesma cota. E se, por exemplo, o deputado fosse ter duas cotas de alimentação, o gabinete que tem quantas cotas, não sei de qual é. Redistribuiria as que tem. Imaginemos, vou chutar, que seja 20. Continuava com as mesmas 20. Né? Então, sobraria das 20, 18, para distribuir aleatoriamente aqueles que cumprem tempo integral, os motoristas, etc. Não teria nenhum aumento de despesa. Bom, mas aí já estava emendado e saiu de pauta. Aí o presidente, nessa reunião de colégio de líderes, orientou a Vossa Excelência que ele viesse à CCJ, desse lá a legalidade devida, etc., se discutisse aqui para depois ir à plenária. Eu estou só rememorando. Por isso fiz aquelas emendas e disse, e explicitei lá, estou precisando aqui, é uma questão de critério meu, unicamente meu, não estou fazendo crítica a ninguém, eu não quero auxílio alimentação. Como de marmita e vou continuar a comer de marmita. Para discutir. Para discutir, deputado Mink. Presidente, vou pedir licença, porque eu tenho que abrir agora a comissão de economia, mas se o Vossa Excelência puder, o 55, que já saiu da semana passada, 76, eu não ia pedir modificação de parecer, eu concordo, mas é só para prosseguir. Perfeito. Tá? Rapidamente, presidente. Presidente, vou acompanhar a deputada Célia, porque eu também sou membro da comissão. Perfeito. Deputado Mink. Então, rapidamente. Eu acompanhei essa discussão, estava também na reunião de colégio de líderes que o deputado Luiz Paulo mencionou. E mais do que isso, deputado Luiz Paulo, Vossa Excelência lembra que eu fiz no plenário um questionamento ao presidente se alguns deputados já estariam recebendo esse auxílio alimentação. E o presidente me disse que não. Logo em seguida, no mesmo dia, me ligou o diretor-geral, ou chefe de pessoal, dizendo que, por indicação do presidente, ele estava me ligando para dizer que, como havia dúvida, que alguns deputados realmente tinham recebido isso, por uma interpretação de que funcionários, que os deputados também eram, em suma, que era uma coisa extensiva. E eu manifestei na mesma linha do deputado Luiz Paulo, não por uma questão financeira, porque realmente, se são 30, e você tinha 30 para os assessores, e agora você vai dar 2 para os deputados e 28 para os assessores, então você subtrai. Mas que eu achava que não por uma questão financeira, mas por uma questão política, eu acho que era indevido e era prejudicial à Assembleia Legislativa.
Porque, vejam bem, as pessoas têm uma aversão a qualquer tipo de privilégio. Né? Eu não sou daqueles demagogos sobre esse assunto. Eu fui um daqueles que achou que era correto ter verba de gabinete, como tinha em Brasília. Né? Então, eu não sou daqueles que quer tirar dos deputados a condição deles exercerem plenamente seu mandato. Então, votei favorável a ter, nos mesmos termos de Brasília e de outras assembleias legislativas, a verba de gabinete. Cada um usa mais ou menos como quiser. Agora, neste momento político, nós vimos a questão dos professores, nós vimos vários outros setores que não estão conseguindo recompor a sua situação. Eu achava, do ponto de vista político, e a gente também tem que analisar isso, indevido, inapropriado. É, o ponto de vista jurídico é questão de mérito a ser discutido em plenário. O que a gente está discutindo aqui é a forma. Tá bom. Mas, então, estou manifestando a minha opinião em relação a essas emendas, porque eu concordo com as emendas do deputado Luiz Paulo. Pelo que eu entendi, deputado Luiz Paulo, Vossa Excelência me corrija, restringe aos servidores e funcionários e não inclui os deputados. Então, quero dizer que eu concordo com as emendas do deputado Luiz Paulo, votarei favorável às emendas, porque eu considero que, embora não fira a questão do equilíbrio, tirar de alguns assessores para dar dois para os deputados, eu acho indevido, inapropriado e desastroso politicamente. Presidente. Deputado Luiz Paulo. Olha só. Em cima da fala do deputado Carlos Mink, não é essa interpretação, não é simples dizer que deputado é funcionário. Nós não somos. Nosso concurso, nosso vestibular é a eleição, e não um concurso público tradicional. Né? E nós somos um funcionário absolutamente temporário. Né? Eu acho que o deputado receber, independente do mérito da matéria ou não querer, precisa de lei, sim. Isso aqui tem caráter de lei, precisa disso. Por isso que primeiro tem que dizer que é constitucionalidade, depois se é a favor ou contra as emendas. Porque, senão, no meu entendimento, se alguém está recebendo de fato, não tem, no meu entendimento, cobertura legal. Você está entendendo? Eu estou só alertando. Muitas vezes a gente é vencido, mas também, mesmo vencido, quer que as coisas tenham legalidade. Perfeito. Não, de fato tem que ser por lei. A grande questão. Eu tenho dúvidas ainda sobre essa questão do... Eu lembro exatamente do que levantou o deputado Luiz Paulo à época. Foi uma questão de ordem em plenário, que o projeto... Aí teve aquela interpretação que, por ser de autoria da mesa, ele não precisava de parecer, o que é uma estupidez, sim, com todo o carinho e respeito a quem pense o contrário. Mas a CCJ tem que dar parecer sobre qualquer... Né, qualquer... Tirando as indicações... Perfeitamente. As questões constitucionais... Agora, as emendas do deputado Luiz Paulo também foram anteriores ao Colégio de Líderes. A gente já são 1h15, tem alguns processos aqui que estão pendentes, que foram pedidos, inclusive, da deputada Célia. O relator sou eu, deputado Fred. Presidente, eu queria pedir, inclusive, a inclusão de mais um ponto que eu tinha esquecido. Eu vou então, se o deputado Mink e o deputado Luiz Paulo permitirem. É o item 30. Eu vou retirar esse de pauta para a gente votar as antecipações. Mas quando trouxer, o senhor traz constitucionalidade. E aí eu já trago, me comprometo de já trazer, deputado Mink, o parecer correto, fazendo a análise constitucional e depois o parecer sobre as emendas. Pode ser dessa forma? Então eu vou retirar de pauta. Perfeito. E a gente avança para os pedidos de inversão da pauta. Presidente, rapidamente, eu peço licença. Perfeito. Preciso ir para uma... Deputado Serafini, Vossa Excelência quer... Agradeço. Obrigado, meu irmão. Obrigado. Deputado Serafini, quer incluir mais um? É o item 30. Item 30. Desses projetos, para a gente não ler um por um, faça o avançar da hora, tem algum que os que pediram aqui a votação querem trocar o parecer? Parece que tem um do deputado Serafini que é pela inconstitucionalidade. Eu quero. Qual é o item, deputado Serafini, se eu quer trocar? É o 57, projeto de lei 1934-2020,
de autoria do deputado Flávio Serafini. É o 57, deputado? É, que institui o termo de acordo socioambiental no estado do Rio de Janeiro. Tá certo. Eu tinha anteriormente... Eu vou chamar esse para a gente discutir. Transformação e indicação legislativa. Mas depois, conversando com ele, lendo um farto material que ele mandou, eu gostei muito desse conceito de termo de acordo socioambiental, que é algo novo. Perfeito. Dentro da nossa legislação, mas muito específico para resolver essas contradições entre reserva biológica e o mundo em torno. Então, eu estou dando parecer pela constitucionalidade. Perfeito. Deputado Serafini, era esse, então. Então, vou pedir autorização do plenário para que a gente vote em bloco, não só as inconstitucionalidades, mas os pedidos de antecipação, já que não vai haver alteração de parecer. Todos os autores concordam com os pareceres. Então, peço anuência do plenário para que a gente vote em bloco os pedidos de inversão de pauta, assim como os blocos de inconstitucionalidade, anexação e prejudicabilidade. Senhores que aprovam a votação em bloco, permaneçam como estão, aprovado. Então, votação em bloco dos seguintes itens que foram objetos de pedido de inversão de pauta. Item 30, 31, 35, 38, 55, 57, 76 e 78. 33 e 40, que é o meu pedido de inversão. Senhores que em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação os pareceres originais, com exceção do 57, que foi alterado agora pelo deputado Luiz Paulo. 78, faltou 78. Então, chamo os trabalhos à ordem, deputada Érica Takemoto, que é alterar o 78. Não, 78 era parecido. Então, vamos votar, então, o bloco com exceção do... A gente já trocou? Já. Então, eu vou também, a exemplo do que fez o deputado Luiz Paulo, fazer a alteração do parecer a pedido da deputada Érica, pela constitucionalidade com emendas. Peço desculpas. Do 78. A mesma coisa, era um projeto que eu tinha dado um parecer pela inconstitucionalidade e troco, depois de conversar com a deputada Érica, pela constitucionalidade com emendas. Obrigada. Então, retomando a votação em bloco, senhores que aprovam os pareceres, incluindo os dois retificados por mim pelo deputado Luiz Paulo, permaneçam como estão, aprovado. Passo ao bloco da inconstitucionalidade, que é do 54 da pauta ao 66. 54 ao 66. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Passo agora ao bloco de anexações. Então, todos esses foram por arquivo. Todos eles foram por arquivo. Passo ao bloco das anexações, que vai do 67 ao 74, porque o 75 foi retirado de pauta. Então, repetindo, do 67 ao 74, são os projetos cujo parecer é sobre anexação. Em discussão. Não havendo quem queira discutir. Em votação, os senhores que aprovam permaneçam como estão, aprovados os pareceres originais pelas anexações. E o último bloco é o bloco de prejudicabilidade. Passo a votar 77 e depois do 80 ao 87. Os demais foram retirados ou votados na inversão de ordem. Em discussão. Está votando quais? Do 77 e depois do 80 ao 87. Espera aí, do 80 ao 87. Até o final, né? Até o final. Tá bom. Ok. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Passo ao último projeto, que é o 76, que teve uma alteração, é um projeto de
de prejudicabilidade, era um parecer de prejudicabilidade que foi alterado para inconstitucionalidade após um pedido de vista do deputado Luiz Paulo e do deputado Dr. Serginho. Anuncio o projeto 76, é o PL 53 de 50 de 22, de autoria dos deputados, das deputadas Alana Passos e Célia Jordão, que altera a Lei 9.281. Ah, a Célia pediu inversão, tá certo. Peço desculpa a todos aí, a Célia havia pedido inversão, ela concordou com o parecer. Me perdoem, a gente pediu a inversão e voltou no bloco de inversão da Célia. Então, não havendo quem queira fazer uso da palavra, nem mais nenhum item na pauta, agradeço o carinho e a atenção de todos nesse primeiro semestre, a todas as assessorias, a TV Alerj, aqueles que nos assistem com frequência, ao Corpo de Seguranças da Casa, a técnica. Está aqui à disposição de todos e vou passar para cada gabinete da ciência em plenário. Presidente, eu queria também constar aqui do balanço, o reconhecimento todos aqui da CCJ, os assessores, os deputados, Vossa Excelência que conduziu. Obrigado, meu irmão. Com um raro espírito técnico, científico, democrático. E eu que sou participei de várias e várias e várias CCJs, assim como o deputado Luiz Paulo, tenho que reconhecer que foi das mais democráticas e eficientes gestões. Obrigado. Fique aqui constada a minha opinião. Deputado Carlos Mink, faço das suas palavras as minhas. E queria até fazer um pedido ao deputado Rodrigo Amorim, que fora da CCJ prevalecesse a CCJ, o presidente da CCJ. Se ele fizer isso... Vou pedir vista desse pedido de Vossa Excelência, mas está em análise. Deputado Mink, deputado Luiz Paulo, eu tenho uma honra aí, tenho uma foto com Vossa Excelência, deputado Mink, deputado Luiz Paulo, deputado Átila Nunes, lá no plenário, quem eu considero os três gigantes desse parlamento e decanos. E o sucesso da CCJ, não só em razão da qualidade dos membros e das assessorias, é muito por conta de Vossas Excelências, que também tem um espírito republicano. Deputado Mink é um deputado aguerrido no ponto de vista ideológico, mas aqui tem um comportamento também muito democrático e age com parcimônia, com muito equilíbrio. E, de fato, isso contribui muito para a qualidade da discussão e da produtividade que beneficia todos os mandatos. Faço extensão também à deputada Érica, que substitui a deputada Verônica, mas também com muita ponderação, tendo a humildade de muitas vezes trocar o parecer de acordo com as discussões. Então, de fato, isso nos fez muito produtivo. O balanço do primeiro semestre eu vou divulgar a todos, já antecipei um pouco aqui os números, mas, de novo, são recordes históricos aí, deputado Delaroli. São recordes históricos e reconheço aí a sua participação também, mesmo num período pré-eleição, vindo do município distante, com a coluna em frangalhos, mas agora nova, sempre presente. Então agradeço sempre o carinho e o zelo, de fato muito produtivo. De novo, a gente batendo recorde, não é só o número pelo número, mas é a qualidade do trabalho. Então, agradeço a todos, muito obrigado, até o próximo semestre. Está encerrada a sessão, fiquem com Deus. Muito bom. Gente.